Assim que eu gosto, André. É vagareza, né? Eu acho que é muito muita burocracia para despachar um documento. Vocês me questionaram sobre assombração, aparições, enfim, que tem aqui na escola. Eu, sinceramente, nunca vi. No retiro soturno da velha chácara, havia um poço que me amedrontava até a distância. Aproximar-me, jamais. Mas...